Érica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos. Atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Leite condensado Marajoara, R$3,98. Leite condensado Moça, R$5,49. Mortandela Barra, R$25,99. Leite Ninho Lata, R$16,89. Açúcar Vida, R$3,98. Arroz Safra, R$3,69. Cerveja Itaipava, R$25,49. Cerveja no Grau, R$22,99. 4 pães por R$1. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório. A clínica Imacortes informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. A Ótica Daniela, neste mês de fevereiro, completa 10 anos. E preparou muitas novidades para você, cliente amigo. Teremos um grande sorteio de brindes, descontos para você comemorar conosco essa data tão especial. Para participar, é fácil. Na compra de um óculos ou no pagamento de sua parcelinha, você ganha o seu cupom. Para saber mais, venha nos visitar ou ligue 3431-1802 ou 98115-6609. Nos acompanhe no Instagram, @OticaDaniela. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui.
Rural em cima da notícia. Oferecimento TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpos, ao lado do Hospital São Lucas. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia! Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a cachorrinha de poções em web rádio, conexão com a web rádio rural FM.net, amiga do homem do campo. A parceria é com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. Hoje é sexta-feira, 25 de fevereiro de 2022, último programa da semana. 7:07 agora, 7:07. O meu bom dia a você dos povoados, das fazendas, dos sítios, das cidades vizinhas, muito bom dia. Obrigado pela sintonia. Você aqui de Poções, da Bahia, do Brasil e do mundo, ouvindo a gente via internet, muito bom dia. Uma ótima sexta-feira a todos. Lembrando que estamos só via internet, né? No rádio ainda não, estamos na concorrência. Enquanto isso, estamos aqui via internet, é legal. São várias opções para você nos ouvir, a partir das web rádios cj.net e ruralfm.net. Estamos também ao vivo agora no Facebook Carlito Locutor, onde você pode, além de ouvir, ver. Nas web rádios cj.net e ruralfm.net, nos aplicativos RádiosNet, RádiosCast e CX Rádio. Você tem a opção também de baixar o nosso aplicativo lá no Play Store. Procura lá webradiocj.net e webradioruralfm.net e baixa aí para o seu celular Android ou iOS. Daqui a pouquinho vou compartilhar também alguns grupos aqui no Face e também na página Bela Vista Carro de Som. E você ainda pode rever lá no canal Carlito B. Santos no YouTube das 10 às 11 da manhã. Então são várias opções. Todas via internet. 7:08 agora, 7:08, vamos conferir então o que será destaque nesse último programa da semana. Brasil está preparado para impactos econômicos da guerra, diz Tesouro Nacional. O Meia Fabinho atua no Metalist 1925. O clube é da cidade de Kharkiv, no leste da Ucrânia, a 455 quilômetros da capital Kiev. Uma das primeiras a registrar explosões nesta quinta-feira, depois que o presidente russo Vladimir Putin anunciou o início de uma operação militar no país. A Petrobras fechou 2021 com lucro de mais de 106 bilhões de reais. O valor é 15 vezes superior ao alcançado em 2020, de 7 bilhões. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, 7:09 agora em Poções da Bahia, 7:09. Vamos conferir então os outros destaques do programa de hoje. Olha, Bahia de Feira é goleado pelo Coritiba e acaba eliminado da Copa do Brasil. Você vai conferir também varejo. Inadimplência do crediário sobe em janeiro e vai a 8%. Eliminado, Atlético de Lagoinhas receberá R$620 mil por participar da Copa do Brasil. Rendimento domiciliar per capita na Bahia cai em 2021. Itamaraty prevê comboio para evacuação terrestre de brasileiros na Ucrânia. Senhor Devaldo Figueiredo vai trazer a seguinte informação. Itarantim, homem e mulher são presos por tráfico de drogas. Decisão sobre fundo eleitoral ficará para a próxima semana. E ferido no ataque a ônibus do Bahia, goleiro Danilo Fernandes avisa que está bem. Vamos falar também de esporte. Essas e outras você confere agora no Rural em Cima da Notícia, que está no ar.
Web Rádio CJ.net. A gasolina de Poções é o Web Rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. Amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. Carlito Júnior. E também ele. Adevaldo Figueiredo. Estamos juntos, porém separados. Cada quem na sua residência, eu aqui no Bela Vista, seu Adevaldo lá no Primavera. Ele já mandou as informações, já já você confere aqui no Rural em cima da notícia. 7 horas 11 minutos em Poções da Bahia, 7:11, primeira informação chegando. Brasil está preparado para impactos econômicos da guerra, diz Tesouro Nacional. Informação da Agência Brasil, estava ontem também no Bahia.ba e você confere agora no Rural em cima da notícia às 7:11. Brasil está preparado para impactos econômicos da guerra, diz Tesouro Nacional. O alto volume de reservas internacionais e as poucas dívidas em dólares tornam o Brasil preparado para enfrentar a volatilidade dos mercados financeiros ao conflito entre Rússia e Ucrânia, disse nesta quinta-feira, dia 24, o secretário do Tesouro Nacional, Paulo Valle. Segundo o secretário, ainda é cedo para pensar em leilões extraordinários da dívida pública para segurar o mercado. No fim da tarde desta quinta-feira, a bolsa caía cerca de 1,5%, depois de recuar para 2% durante o dia. O dólar comercial, que na quarta-feira 23 tinha fechado em R$ 5,00, estava sendo vendido a R$ 5,10, depois de atingir R$ 5,15 por volta das 15 horas. É importante lembrar a posição em que o Brasil se encontra. Em termos de dívida pública, estamos em situação muito confortável. A gente tem só 5% da dívida em dívida externa e a participação do estrangeiro na dívida interna do Brasil é de pouco mais de 10%. A gente tem 100% da necessidade de financiamento de 2022 em caixa. A gente tem mais de 350 bilhões de dólares de reserva internacional. O Brasil está bem estruturado para alguma volatilidade internacional, afirmou Valle. Quanto a eventuais leilões do colchão da dívida pública, tipo de medida tomada em momentos de turbulência extrema, o mercado financeiro, o secretário comentou que o Tesouro só poderá tomar qualquer decisão depois de aguardar como o conflito vai se desenrolar e se haverá impactos em outros países. O Tesouro está com caixa confortável. A gente acompanha o mercado permanentemente. Estamos atentos e tomaremos as medidas que forem necessárias. Mas, neste momento, acho que está cedo e que estamos bem posicionados, afirmou Valle. O secretário deu as explicações ao comentar o resultado primário de janeiro. No mês passado, as contas do governo central tiveram superávit primário recorde de 76,5 bilhões de reais. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa são 7 horas 14 minutos, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7:14, tem sequência rural em cima da notícia. E o Bahia de Feira, infelizmente, foi goleado pelo Curitiba e acabou eliminado aí da Copa do Brasil. Esse jogo aconteceu ontem. Reportagem aqui do Nuno Kraus e Lula Bonfim do Bahia Notícias. O Bahia de Feira perdeu para o Curitiba na noite desta quinta-feira, dia 24, ontem, por 5-2. E está eliminado da Copa do Brasil. Em jogo disputado na Arena Cajueiro, em Feira de Santana, o Tremendão precisava vencer para avançar para a segunda fase da competição, mas terminou goleado pelos paranaenses. De pênalti, Juan abriu o placar para o Bahia de Feira aos 23 minutos do primeiro tempo, mas o Coxa virou com gols marcados por Léo Gamalho aos 23 e aos 42 minutos também do primeiro tempo. No segundo tempo, o Bahia de Feira chegou a empatar com um gol de Kaique aos 17 minutos, mas a equipe paranaense voltou a ficar à frente do placar após Robinho marcar o terceiro gol, Coxa Branca, aos 24 minutos. Na reta final do jogo, aos 41 e aos 48 minutos, o atacante Clayton, do clube paraense, marcou mais dois gols e fechou o placar. A equipe de Feira de Santana
foi a campo com a seguinte formação: Adilson, Wellison, Marcelo Souza, Paulo Paraíba e Alex Kazumba, Jonathan, Vitor Salvador e Diones, Juan, Zé Oliveira e Kaique. O Tremendão volta suas atenções agora para o Campeonato Baiano, no qual é o segundo colocado com 11 pontos conquistados após 6 rodadas. A equipe entra em campo novamente no dia 6 de março contra a Juazeirense, na Arena Cajueiro, pelo estadual. Então tá aí, Bahia de Feira goleado pelo Coritiba, está eliminado da Copa do Brasil. 7h16, hora do intervalo. Na volta você confere aqui: jogadores brasileiros na Ucrânia pedem ajuda com medo às incertezas. Varejo, inadimplência do crediário sobe em janeiro e vai a 8%. Os detalhes já já. 7h16 ainda, a gente volta já, segura aí. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Leite condensado Marajoara, R$3,98. Leite condensado Moça, R$5,49. Mortandela Barra, R$25,99. Leite Ninho Lata, R$16,89. Açúcar Vida, R$3,98. Arroz Safra, R$3,69. Cerveja Itaipava, R$25,49. Cerveja no Grau, R$22,99. 4 pães por R$1. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Salão Cantinho da Beleza. Produtos de qualidade para seu cabelo. Atendimento com simplicidade e profissionalismo. Tudo para sua beleza e preços acessíveis. Direção Norma Meira. Salão Cantinho da Beleza. Travessa Cônego Piton 25, bairro Lagoa Grande. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 99313 9224.
RádioCJ.net. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. É a hora certa, são 7 horas, 21 minutos em Poções da Bahia. Bom dia. Tem sequência rural em cima da notícia aqui na sua web rádio CJ.net, a caixulinha de Poções em web rádio. Conexão com a web rádio rural FM.net, amiga do homem do campo. A parceria é com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. 7 horas 21 minutos, sequência aqui do nosso programa. Olha a informação agora, é a seguinte, cadê a produção? Até aqui. Olha, jogadores brasileiros na Ucrânia pedem ajuda com medo às incertezas. Reportagem aqui de ontem do repórter da Rádio Nacional São Paulo, Lincoln Chaves. Essa informação estava ontem também na Agência Brasil e você confere aqui no Rural em cima da notícia agora às 7h22. O Meia Fabinho atua no Metalist 1925. O clube é da cidade de Kharkiv, no leste da Ucrânia, a 455 quilômetros da capital Kiev. Uma das primeiras a registrar explosões nesta quinta-feira, depois que o presidente russo Vladimir Putin anunciou o início de uma operação militar no país. Em vídeo no Instagram, ao lado dos atacantes Derek e Marilson, companheiros de equipe, Fabinho pediu ajuda. Estamos vivendo um momento crítico aqui no país, como todos sabem, e nós só queremos sair daí com segurança, entendeu? Até porque a nossa família também está preocupada com a gente não tem notícia de nada. Então eu peço a vocês que compartilhem esse vídeo aí, que possa chegar nas autoridades do Brasil e que a gente consiga sair daqui com segurança, não só nós, mas como todos os jogadores brasileiros que atuam aqui no país. Um dos clubes ucranianos com mais brasileiros no elenco é o Shakhtar, de Donetsk, cidade no leste do país, que fica em uma das regiões separatistas reconhecidas pela Rússia como independentes. Os conflitos lá estão acirrados há pelo menos 8 anos, quando os russos anexaram a península da Crimeia. Desde então, o Shakhtar não joga em seu estádio, que foi bombardeado naquela ocasião. A equipe tem atuado em Kiev, e é lá que estão os jogadores que gravaram um vídeo ao lado dos familiares. O zagueiro Marlon, ex-fluminense, foi o porta-voz. A gente está aqui pedindo a ajuda de vocês para promover esse vídeo devido à falta de combustível que existe na cidade, fronteira fechada, espaço aéreo fechado, então a gente não tem como a gente sair. A Ucrânia decretou lei marcial, o que suspendeu as competições esportivas no país. Os comitês olímpico e paralímpico internacionais condenaram o governo russo por quebrar a trégua olímpica estabelecida junto às Nações Unidas, com duração de 7 dias antes da Olimpíada de Inverno de Pequim, até 7 dias após a Paralimpíada de Inverno, também na capital chinesa. A equipe de basquete do Barcelona, da Espanha, recusou-se a viajar para São Petersburgo, na Rússia, para enfrentar o Zenit pela Euroliga. A cidade é a mesma que a princípio receberá a final da Liga dos Campeões, mas a UEFA manifestou repúdio pela ação militar e pode alterar o local. Já as federações de futebol da Polônia, adversária dos russos nas eliminatórias para a Copa do Mundo, e também de Suécia e República Tcheca, que estão na mesma chave da repescagem, afirmaram que não viajarão à Rússia. FIFA condemns as well the use of force. O presidente da FIFA, Gianni Infantino, disse em entrevista coletiva que repudia o uso de violência, mas se esquivou quanto a ser próximo de Vladimir Putin. E sobre as eliminatórias, o dirigente falou apenas que monitora o cenário e que as atualizações serão feitas no devido tempo. Lincoln Chaves, de São Paulo, para a Rádio Nacional. Comunicando, Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta, 7 horas 25 minutos, em Poções da Bahia, 7h25. Que situação desses jogadores, né, aí na Ucrânia. Inclusive tem um baiano, né, aqui de Poções, que joga lá no Shakhtar Donetsk, né? E estava na foto que foi divulgada aí, vários jogadores, ele estava também, né, fazendo esse apelo aí. 7 horas 25 minutos, em Poções da Bahia, 7h25, sequência aqui do nosso programa.
Olha, varejo inadimplência do crediário sobe em janeiro e vai a 8%. Informação de ontem do Bahia.ba. O brasileiro esteve mais enrolado com dívidas de crédito com varejistas de moda em janeiro. É o que mostra pesquisa realizada pela empresa Meu Crediário, que revelou que o nível de inadimplência neste modelo de crédito esteve em 8,12% em janeiro. O índice teve alta de 6,53% em relação a dezembro. A informação é da coluna Radar da revista Veja. O consumidor é considerado inadimplente quando ele chega a 90 dias sem pagar uma determinada dívida. Na comparação de janeiro com igual mês de 2021, a alta da inadimplência foi ainda maior, de 32,24%. A pesquisa ouviu 200 redes varejistas no país e, segundo a Meu Crediário, a aceleração da inadimplência tem a ver com a alta da inflação e também com o aumento do ticket médio das compras em 2021, em razão da retomada, ainda que tímida, da atividade econômica. Muito bem, 7 horas 26 minutos, agora em Poções 7h26. Pulou agora 7h27. E o jogador brasileiro e poçoense que está lá na Ucrânia, no Shakhtar Donetsk, é o Marcos. Inclusive aqui eu mostrei alguns vídeos que ele teve aqui no final do ano, início do ano, e fez, né, um jogo, né? Fez um jogo beneficente aqui em Poções. É aqui, essas imagens aqui, você que está vendo aqui no Face, o Marcos estava aqui, ó, Marquinhos, conhecido Marquinhos, ele estava nesse jogo aí, que você pode ver as imagens aqui no estádio Heraldo Curvelo. Infelizmente está passando por essa situação agora lá na Ucrânia, né? Ele que joga no Shakhtar Donetsk. Muito bem, 7 horas 25 minutos em Poções da Bahia, 7h25. A informação pulou agora, 7h25, o que é? 7h27. A informação agora é a seguinte: eliminado, o Atlético de Alagoinhas receberá R$ 620 mil por participar da Copa do Brasil. O Atlético de Alagoinhas vai receber R$ 620 mil como cota de participação na primeira fase da Copa do Brasil. O Carcará foi eliminado pelo CSA ao ficar no empate em 1-1 na noite desta quarta-feira, dia 23, no Carneirão, pelo jogo único do confronto. Por estar atrás do CSA no ranking nacional de clubes da Federação Brasileira de Futebol, CBF, o Atlético de Alagoinhas precisava vencer a partida, né, para seguir na Copa do Brasil. Fora da disputa, o Carcará agora se concentra exclusivamente no Campeonato Baiano, que dá vaga para a competição nacional de 2023 e na Copa do Nordeste. No próximo sábado, dia 26... o Atlético de Alagoinhas terá outro jogo importante, desta vez contra o Vitória, pela sexta rodada do Baianão. No momento, o Carcará estaria fora das semifinais, já que ocupa a quinta colocação na tabela com sete, um a menos do que o Leão, que é o quarto, fechando a zona de classificação. Então tá aí, mais um baiano eliminado da Copa do Brasil, dessa vez o Atlético de Alagoinhas. 7 horas 29 minutos agora, hora do intervalo. Na volta você confere aqui: Petrobras fecha 2021 com lucro, né, 15 vezes maior do que em 2020. Rendimento domiciliar per capita da Bahia cai em 2021. Essas as informações que você confere já aqui no Rural, em cima da notícia. 7h29, a gente volta já. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$ 21 mil, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77 999003456. Fale com Ademildo.
Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. A Ótica Daniela, neste mês de fevereiro, completa 10 anos e preparou muitas novidades para você, cliente amigo. Teremos um grande sorteio de brindes, descontos para você comemorar conosco essa data tão especial. Para participar, é fácil. Na compra de um óculos ou no pagamento de sua parcelinha, você ganha o seu cupom. Para saber mais, venha nos visitar ou ligue 3431-1802 ou 98115-6609. Nos acompanhe no Instagram, arroba Ótica Daniela. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Com preço você vai encontrar aqui. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção, vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99965-6006. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as 3 medidas básicas para evitar o coronavírus. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Atenção, atenção! Mensagem importante: todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Web Rádio CJ.net e Web Rádio Rural FM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. Carlito Júnior. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior.
Muito bem, 7 horas 35 minutos em Poções da Bahia. Tem sequência rural em cima da notícia aqui na sua web rádio cj.net. A caçulinha de poções em web rádio conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo, a parceria com a TVI. TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. Deixa eu agradecer aqui o seu Devaldo Figueiredo. Já tá ligado aqui, manda bom dia para mim, para Poções. Valeu, seu Devaldo, bom dia. Também a Cleide Santos já tá ligada, manda bom dia também. Valeu, Cleide, bom dia. Quem mais? O irmão Gilberto Campos também tá ligado. A paz do Senhor Jesus, meu irmão. Valeu, irmão, a paz. Wanda Almeida também já tá ligada. Oi, bom dia, bom dia. Wanda, obrigado pela sintonia. Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. É aqui no Facebook, também no YouTube, lá no canal Carlito B. Santos, tá? Dá um joinha lá também. Muito bem, deixa eu ver alguns alôs aqui dos stories, pessoal que visualizou ontem. O José Pedro Santos, o Sérgio Rocha, Ricardo Libarino, Solange Maria, Daivone Santos, Nozinho Santos, João Batista, Jorge Cardoso, Júlia Souza, Zé Nilson Jesus e Sandra Silva. Só alguns, daqui a pouquinho eu mando mais alôs do pessoal que está visualizando a gente aí nos stories também. Muito bem, 7 horas 36 minutos agora, 7h36, sequência aqui do nosso programa. A informação agora é a seguinte: Petrobras fecha 2021 com lucro 15 vezes maior do que o de 2020. Informação aqui da Fabiana Sampaio, repórter da Rádio Nacional Rio de Janeiro. Essa informação estava ontem na Agência Brasil e você confere também aqui no Rural em Cima da Notícia, agora às 7h37. A Petrobras fechou 2021 com lucro de mais de 106 bilhões de reais. O valor é 15 vezes superior ao alcançado em 2020, de 7 bilhões. Só no quarto trimestre do ano passado, a companhia lucrou nada menos que 31 bilhões e meio de reais. Os dados estão no relatório de desempenho financeiro referente a outubro, novembro e dezembro passados. Em coletiva de imprensa, nesta quinta-feira, o presidente da Petrobras, Joaquim Silva e Luna, atribuiu o bom desempenho a um conjunto de fatores, mas destacou como principal a qualidade técnica e o comprometimento da equipe da companhia. O nosso pessoal conseguiu disciplina para seguir o nosso planejamento estratégico, uma sólida gestão do nosso portfólio, tomamos decisões para que fizéssemos os melhores investimentos com responsabilidade e com grande potencial de retorno. Tivemos uma melhoria muito grande na área de refinos, atingimos um fator de utilização das nossas refinarias da ordem de 88% no quarto trimestre. Batemos o nosso recorde na produção e venda de diesel S10, com retorno muito favorável para a companhia. A Petrobras também atingiu a meta de um patamar de endividamento considerado saudável, com antecedência de 15 meses, fechando 2021 com uma dívida bruta de US$ 58,7 bilhões. Segundo Silvio Luna, esse resultado permitiu à empresa fazer investimentos no seu planejamento estratégico e assumir compromissos com os acionistas. Durante a coletiva de imprensa, o diretor de comercialização e logística, Cláudio Mastella, falou sobre possíveis impactos na operação da companhia diante da guerra na Ucrânia. Mastella afirmou que a empresa está monitorando em detalhe a evolução do conflito com a Rússia. Até o momento, ela está restrita àquela região. E, por conta disso, a gente não vê impacto na segurança de atendimento aos nossos clientes aqui no Brasil, que são afetados, primeiro, em grande parte, pelo refino próprio, né, pela nossa própria produção, e em pequena parcela por importação, mas de origens distantes da região de conflito. Com relação ao impacto nos preços, a gente está enxergando hoje impacto de, no primeiro momento, de elevação muito forte na volatilidade dos preços do mercado. A gente teve um pico hoje de preços que ainda não estabilizou. O relatório da Petrobras também destaca que no ano passado a companhia repassou à sociedade brasileira cerca de 230 bilhões de reais em dividendos para a União e tributos aos governos federal, estaduais e municipais. Da Rádio Nacional no Rio de Janeiro, Fabiana Sampaio. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa, 7 horas 40 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h40. Obrigado a Fabiana Sampaio aí
pelas informações aqui também no Rural em cima da notícia. 7h40. Olha, a informação agora é a seguinte: rendimento domiciliar per capita na Bahia cai em 2021. Reportagem aqui do Bahia.br, você confere também aqui no nosso programa. A Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua, PNAD Contínua, divulgada nesta quinta-feira, dia 24, pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, indica que o rendimento domiciliar per capita médio da população baiana em 2021 caiu R$ 122,00, saindo de R$ 965,00 em 2020 para R$ 843,00 no ano passado. A Bahia teve uma renda nominal de menos 12,6% na segunda maior do Brasil, a segunda maior do Brasil, atrás apenas das registradas no Ceará, menos 14,3%. Em valores absolutos, a redução foi a terceira maior, inferior apenas às do Ceará, menos R$ 147,00, e Rondônia, menos R$ 146,00. O resultado fez com que a Bahia caísse 4 posições no ranking nacional, indo do 18º lugar em 2020 para o 22º no ano passado. Os estados do Maranhão, R$ 635,00, Alagoas, R$ 777,00 e Amazonas, R$ 800,00, continuaram com os menores rendimentos domiciliares per capita do país. Confira aqui alguns rankings. Brasil, R$ 1.367,00. Distrito Federal, R$ 2.513,00. São Paulo, R$ 1.836,00. Rio Grande do Sul, R$ 1.787,00. Rio de Janeiro, R$ 1.724,00. Santa Catarina, R$ 1.718,00. Paraná, R$ 1.541,00. Mato Grosso do Sul, R$ 1.471,00. Mato Grosso, 1.362, Minas Gerais, 1.325, Espírito Santo, 1.295, Goiás, 1.276, Rio Grande do Norte, 1.109. Você pode conferir essa relação completa aí no Bahia.ba, na matéria Rendimento Domiciliar Per Capita na Bahia, em 2021. E a Bahia, né, tá lá embaixo aqui, depois do Pará com 847, vem a Bahia com 843 e mais embaixo Piauí, Pernambuco, Amazonas, Alagoas e Maranhão. Piauí 837, Pernambuco 829, Amazonas 800, Alagoas 777, Maranhão 635. 7h43 agora. 7h43, a informação agora é a seguinte: olha, Itamaraty prevê comboio para evacuação terrestre de brasileiros na Ucrânia. Reportagem aqui é original da Folha Press, por Ricardo Della Coleta, e estava ontem também no Bahia Notícias, e você confere aqui no nosso programa. O Itamaraty anunciou nesta quinta-feira, dia 24, que prevê organizar um comboio para evacuação terrestre de brasileiros na Ucrânia. Ainda não há data definida para a ação. A organização do comboio de saída dependerá da avaliação de aspectos de segurança, de disponibilidade de transporte e da possibilidade de deslocamento para um ponto de encontro comum, possivelmente a capital Kiev. Há, no momento, cerca de 500 brasileiros na Ucrânia, segundo Itamaraty. O Ministério das Relações Exteriores recomenda que deixem o país os brasileiros que estejam no leste da Ucrânia ou em regiões próximas às fronteiras internacionais no oeste ucraniano. A orientação foi transmitida pelo secretário de Comunicação e Cultura do Itamaraty, Leonardo Gorgulho. O diplomata disse ainda que brasileiros devem evitar áreas próximas a instalações militares ou a infraestruturas elétricas e de comunicações. Segundo Gorgulho, a situação não é a mesma em todo o território ucraniano. No caso de Kiev, estamos seguindo a recomendação do governo ucraniano para que permaneçam em casa. Para os brasileiros que estão no leste da Ucrânia, há uma recomendação que deixem a Ucrânia ou, no mínimo, desloquem-se a Kiev para que
para os que estão muito próximos de fronteiras internacionais a oeste do país. A nossa recomendação é que também deixem o país por meios próprios. Então está aí a informação. Itamaraty prevê comboio para evacuação terrestre de brasileiros na Ucrânia. 7 horas 45 minutos, agora 7h45, hora do intervalo, na volta ao último bloco. Itarantim, homem e mulher são presos por tráfico de drogas. Matéria do seu Devaldo Figueiredo já já. Decisão sobre fundo eleitoral ficará para a próxima semana. Ferido no ataque a ônibus do Bahia, goleiro Danilo Fernandes avisa que está bem. Vamos falar também de esporte, Copa do Nordeste e Campeonato Baiano já já. 7h46, hora do intervalo, daqui a pouquinho as últimas informações. Olha, construção à venda em Monte Santo. É um terreno 4x44 documentado já em construção que está à venda ali na rua Cardoso de Matos, em Monte Santo. Interessados, falar aí com José Nilson pelo telefone 71 99664-7883. É o WhatsApp também. Preço bom para vender rápido. Procure José Nilson, filho do Romeu, ou liga aí no 71 99664-7983. Dado o recado, finalzinho da promoção Ótica Daniela, 10 anos de aniversário agora em fevereiro, e quem ganha o presente é você. Na compra do seu óculos e pagando a sua parcelinha, você recebe o cupom para concorrer aos brindes. Tem liquidificador, tem ferro de passar, tem sanduicheira, tem óculos solar masculino e feminino. Então aproveite, finalzinho da promoção aí da Ótica Daniela. 7h47, a gente volta já. Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Leite condensado Marajoara, R$3,98. Leite condensado Moça, R$5,49. Mortandela Barra, R$25,99. Leite Ninho Lata, R$16,89. Açúcar Vida, R$3,98. Arroz Safra, R$3,69. Cerveja Itaipava, R$25,49. Cerveja no Grau, R$22,99. 4 pães por R$1. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu.
seu supermercado. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. A Clínica Ima Corpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Ima Corpus, ao lado do Hospital São Lucas. Ima Corpus, 3431-5005. CrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. CrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. Último bloco do Rural em cima da notícia desta sexta-feira, 25 de fevereiro de 2022. 7h52. Vamos então às últimas informações. Deixa eu conferir aqui, começando com essa informação de que decisão sobre fundo eleitoral ficará para a próxima semana. Informação aqui do redação do Bahia.ba, e você confere também aqui no Rural em cima da notícia. Com o placar de 5-1, o plenário do Supremo Tribunal Federal, o STF, deixou para a semana que vem a definição sobre qual será o tamanho do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, também chamado de Fundo Eleitoral. Até o momento, prevalece o entendimento que mantém em R$4,9 bilhões o montante a ser distribuído a partidos e candidatos. O julgamento começou no dia 23, quando o relator André Mendonça votou para reduzir o valor do fundo. Nesta quinta-feira, 24, os ministros Nunes Marques, Alexandre de Moraes, Luiz Fux, Edson Fachin e Luiz Roberto Barroso discordaram. O julgamento foi interrompido por falta de tempo, com a presença de ser retomado, com a promessa, né, de ser retomado na próxima quinta-feira, dia 3. Ou a próxima a votar é a ministra Rosa Weber. Temas eleitorais têm recebido prioridade na pauta do Supremo ante o prazo apertado para definição dos questionamentos. Então tá aí, decisão sobre fundo eleitoral ficará para a próxima semana. 7h53, em Poções da Bahia, 7h53. Esse é o Rural em cima da notícia. É hora de acionar o senhor Devaldo Figueiredo. Ele vai trazer a seguinte informação: em Tarantim, homem e mulher são presos por tráfico de drogas. Seu Devaldo Figueiredo, no último programa da semana. Bom dia! Bom dia, Carlito Júnior, bom dia Rádio Rural FM, bom dia CJFM, bom dia Poções, bom dia Bahia, bom dia Carlito Júnior, é claro, né? O grande Carlito Júnior. Pois é, Carlito, uma ação da Polícia Civil da Bahia com a Guarda Municipal de Itarantim, realizada na quarta-feira, dia 23, terminou com um homem e uma mulher presos por tráfico de droga. Essa droga, Carlito, é uma droga mesmo. A troca de informações entre as duas instituições foi fundamental para que a dupla fosse flagrada cometendo o crime. A apuração feita nos dias anteriores, a investida da polícia e da guarda municipal apontou que um imóvel era usado como base para o comércio entorpecente no bairro Senhor do Bonfim, em Itarantim. No local, além da dupla capturada, foram localizados 2 tabletes e 28 trouxas de maconha, 10 papelotes de cocaína e 217 cápsulas usadas para condicionamento de droga. É claro, né? Você já pensou que era para
guardar o quê? Uma caderneta de anotações do tráfico e R$3.103 em espécie. Também foram apreendidos 4 aparelhos celulares e um automóvel que, segundo as investigações, era usado para as atividades criminosas. O homem e a mulher foram autuados em flagrante e estão à disposição da justiça. Parabéns, parabéns à Polícia Civil, parabéns aí à Guarda Municipal. Guarda Municipal tem que ser assim, poder de polícia para também colaborar com as polícias de cada estado, não é mesmo? Parabéns aí à Guarda Municipal. E eu quero aqui parabenizar o delegado. Ô, doutor, doutor, chega pertinho aqui. Carrega no inquérito, mas carrega no inquérito, que é para esse mequetrefe, essa mequetrefa enferrujada, ficar pelo menos aí uns 10 anos de cadeia. Bem feito! Parabéns, doutor! Parabéns, polícias! E também parabéns, sabe para quem? Meu amigo Carlito Júnior, maior apresentador e radialista do Rádio Baiano. Valeu, Carlito Júnior! Bom dia! Valeu, seu Devaldo Figueiredo, obrigado pelas informações. Ele volta então na segunda-feira, sempre no oferecimento do trio CJ.net, web rádio, blog, carro de som. Bom final de semana, seu Devaldo, já sabe, saiu, use máscara, nada de aglomeração, né? E continua a higienização das mãos, né? Usando álcool em gel e lavando sempre as mãos. Vale também para você que está nos ouvindo em qualquer ponto de Poções da Bahia e do Brasil. 7h56, a informação agora, produção, é a seguinte, cadê a informação? Olha, tá aqui, ferido no ataque ao ônibus do Bahia, goleiro Danilo Fernandes avisa que está bem, o goleiro do Sport Clube Bahia, Danilo Fernandes, afetado aí com estilhaços de vidro devido ao ataque ao ônibus do time nesta quinta-feira, dia 24, usou as redes sociais para tranquilizar, dizer que está bem e tranquilizar os torcedores. O esportista foi socorrido para a Promédica na Avenida Anitta Garibaldi. Fotos do goleiro sendo atendido chegaram a circular nas redes sociais. De acordo com o Bahia, ele foi o caso mais preocupante entre os atingidos. Para a partida, Matheus Teixeira, número 12, assumiu o lugar de Danilo Fernandes. O time não contará com um terceiro goleiro. O governador Rui Costa chegou a se pronunciar sobre o assunto, afirmando que vai abrir investigação de forma imediata. Então tá aí, ataque ao ônibus do Bahia, né? E o Danilo Fernandes, goleiro aí que foi atingido, informa que está bem. Muito bem, 7h58, agora as informações de esporte. Vamos lá, deixa eu começar aqui com o Campeonato Baiano. Estamos aí na sexta rodada, tem dois jogos para fechar essa sexta rodada, que é o jogo Vitória e Atlético de Alagoinhas. Esse jogo vai acontecer neste sábado, dia 26, no Barradão, às 16 horas. E domingo, 27 de fevereiro, no Adalto Moraes, às 18 horas, Juazeirense e Bahia fecham aí a sexta rodada. Campeonato Baiano tem a liderança da Juazeirense, ou melhor, Jacuipense, com 18 pontos. Segundo, Bahia de Feira com 11, terceiro Barcelona com 11, quarto Vitória com 8 pontos. Juazeirense e Vitória da Conquista na lanterna, Juazeirense com 3 pontos, Vitória da Conquista com 1, seriam os rebaixados para a Série B. Copa do Nordeste, o Bahia jogou ontem, né, e venceu, né, apesar dos torcedores terem atacado aí o ônibus do Bahia. O Bahia foi lá e venceu o Sampaio Corrêa por 2-0. Bahia 2, Sampaio Corrêa 0. Esse jogo foi ontem, quinta, 24, lá na Arena Fonte Nova, às 21 horas, pela Copa do Nordeste. O outro jogo será no dia 2 de março, no Almeidão, às 19h30. O jogo Botafogo da Paraíba e Sergipe, né? O jogo que fecha aí a primeira rodada ainda, o jogo atrasado aí da primeira rodada. Com esse resultado, a classificação ficou assim: Grupo A, Fortaleza 12 é o primeiro, CSA 11 é o segundo, Sampaio Corrêa permanece com seus 7 pontos, é o terceiro no Grupo A, e o Sport é o quarto, também com 7 no Grupo A. Já no Grupo B, o Bahia subiu um pouquinho: Ceará lidera com 12, CRB segundo com 11, Bahia agora tem 10, é terceiro colocado, e o Náutico tem 8 pontos, é o quarto colocado. Essa situação aí da Copa do Nordeste que estamos acompanhando. Muito bem.
E o Bahia, né, superou aí o trauma do atentado, bateu o Sampaio Corrêa e respira aí no Nordestão. Já falamos aqui o resultado, Bahia venceu por 2-0. Muito bem, que mais aí, produção, para a gente fechar? Só agradecer aqui o pessoal. Deixa eu conferir aqui, seu Devaldo Figueiredo, Gringa Souza, Cleide Santos, Gilberto Santos e Wanda Almeida. A galera que viu a gente ao vivo, curtiu, compartilhou aqui no Facebook, Carlito Locutor. O último aqui a participar foi o Matias Dantas. Manda bom dia para todos, um ótimo final de semana. Valeu, Matias, bom dia para você também, um final de semana bem legal. Beleza? Obrigado pela participação mais uma vez aqui no nosso programa. E o pessoal que visualizou ontem nos stories, agradecer aqui o Rubens Dantas, o Robson Santos, Nina Ramos, o Antônio César, o Raimundo da Silva, o Anísio Neves, quem mais? Nil Souza, Vera Lúcia, Ivonete Santos, também o Toninho Professor, lá de Monte Santo, Maria de Fátima, Kelonice Brito, João Maciel e Ivonete Santos. Valeu, gente. Vão curtindo, compartilhando a gente aí, visualizando também nos stories. Último a acessar agora o Amaro Nascimento. Manda bom dia. Valeu, Amaro. Obrigado pela sintonia. 8:01, ficamos por aqui. Desejando a todos uma ótima sexta-feira, sabadão super legal, domingo melhor ainda, final de semana pra cima. Divirtam-se sem exageros e já sabe, saiu, use máscara e vamos manter aí o distanciamento. Bom final de semana, até segunda, se Deus quiser. Tchau, gente! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20x50, por apenas R$21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga assim às nossas vacinas e não ao Covid-19. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. A Ótica Daniela, neste mês de fevereiro, completa 10 anos e preparou muitas novidades para você, cliente amigo. Teremos um grande sorteio de brindes, descontos para você comemorar conosco essa data tão especial. Para participar, é fácil. Na compra de um óculos ou no pagamento de sua parcelinha, você ganha o seu cupom. Para saber mais, venha nos visitar ou ligue 3431-1802 ou 98115-6609. Nos acompanhe no Instagram, arroba Ótica Daniela. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99965-6006. Usar máscara, higienizar as mãos,
manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as três medidas básicas para evitar o coronavírus. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Atenção, atenção! Mensagem importante. Todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Webrádio CJ.net e Webrádio Rural FM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você. Com você. Com você.